Olha, como é que ele canta bonito, né, rapaz? Feliz, vamos estar cantando ali. Eu morro de amor por ela e ela nem aí. Isso é música de corno. Ai, é ai. Música que ele tá roendo. Tá roendo. Nossa. Bom dia, Pera aí. 9 da manhã, o cara já tá roendo. Já tá falando, eu morro de amor por ela e ela nem aí. Vou cantar pra você. Eu morro de amor por o seu L, ele tá nem aí, querendo uma baiana, olha. Bom dia, gente, bom dia. Ainda estamos lá no Salvador, capital da Bahia. Essa daqui é a praia do Flamengo, meus amores. Linda praia também, hein? Eu morro de amor por ela. E ó, preparando as mesinhas para os turistas. Rapaz, que lugar lindo, né, dona Angélica? Muito bem. Pelo amor de Deus, hein, cara? Praia do Flamengo, em Salvador. Bom dia. Gente, a gente tava no carro chovendo. Ainda eu desisti, eu falei, eu nem vou sair porque a chuva não vai deixar a gente gravar. E olha só, não, Deus caiu abençoou. Aquele toró. Em um minuto, já o sol já sai. O sol já gente, sai. Gente, é Salvador, é Salvador, é verão o ano inteiro. Venha conhecer, gente, recomendo Salvador, Bahia, Espírito Santo, Aracaju também. Ei, eu amei Aracaju, viu? Praia do Carneiro. Nossa, Aracaju. Tamandaré. Aracaju é bom demais, viu, rapaz? E você lembra ainda da cidade das meninas bonitas? Canavieira, na Bahia. Seu Hélio não vai esquecer mais. Pessoal, uma cidadezinha pequenininha, mas né, gente? Tem mulheres bonitas. Eita lugar pra ter mulher bonita. E aí, gente, estamos em olha Salvador. Olha só, pessoal. Olha que mar aqui, gente. Caramba, olha só. Isso é a praia do Flamengo. Salvador, Bahia. A água é limpa demais, né, dona? Todas, gente, todas as praias. E olha lá, lá vem o bichão de novo, ó. Estamos bem pertinho do aeroporto aqui de Salvador. Gente, todas as praias de Salvador são limpas. Todas, todas. Eu recomendo também Salvador para vocês que quiserem passar umas férias. Praias limpas, limpíssimas, gente. Povo muito... É um paraíso, muito viu? Educados, o povo nordestino. Em todos os sentidos, todos os nordestinos, tá bom? E é isso daí, gente. Eu vou dizer uma coisa. Eu. Ah. Salvador, as praias e os quiosques. Praia e quiosque, pessoal, é 10. Agora, restaurante. Pegou trauma. Rapaz, eu peguei trauma. Você vai pegar trauma. Mas, seu Hélio, a gente somos farofeiros. É porque, gente, sabe por quê? É porque a gente fez essa viagem, claro, a gente fez mais para poder conhecer as praias e mostrar para vocês. Mas a dona Angélica, o seu Hélio, a loura praiana, é farofeira. A gente vai no mercado, enche o nosso cooler, pega as comidinhas, né? Porque se você vem na praia e ficar o dia inteiro, você vai dar fome, claro, porque o mar, você dá um mergulho e saiu, você vai sentir fome, claro. Aí você compra ali um pãozinho com mortadela. E, ó, não, é, né, dona Angélica? Não, eu sei. A gente é, claro, que a gente vive na praia. Né? Nós somos turistas, então somos turistas aqui, né? Gente, mas Salvador é uma delícia! Olha o sol já! Eita!
restaurante, principalmente Porto de Galinha. Deus me livre. Rapaz, eu corro longe. O negócio é isso daqui, ó. É de graça, não paga nada. Agora, claro, quem quer ir para restaurante, vai, né? Se tiver dinheiro para pagar, eu vou correr de restaurante. Dona Angélica, olha só, pessoal, olha. Olha que água, cara. Olha só. Meu. Caramba, olha. A água daqui é limpa, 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 né? É pra você, aqui se formou uma piscina, tá vendo? Uma piscininha. Aí você quiser ficar sentadinho aqui, como é o caso da Dona Angélica, que quando eu falo que eu me identifico com uma praia, é nesse sentido, gente. De você ficar num lugar tranquilo, que eu não sei nadar, então eu não vou fazer uma coisa que eu não sei, né? Praia do Flamengo, Salvador! É boa aí, ó. Que delícia, gente. E olha que estamos muito perto. Olha a vida, né? Coisa linda, né? Cara, e a água, imagina, pessoal, o verão de Salvador. Está deliciosa, rapaz. Imagine, gente, o verão de Salvador, Bahia, Maceió, Aracaju. Você imagine o verão, gente. Então, traga muito protetor. Aracaju parece que é mais quente ainda, né? Bem mais quente. Aracaju. Você tá doido, traga rapaz. Muito protetor e repelente também, viu, gente? Por motivo de ser muito quente. A muriçoca, conhecida aqui no Nordeste, lá em São Paulo é o pernilongo. Como é muito calor, muito quente, eles ficam bem assanhados, né? Então traga muito repelente, muito protetor, mas venha curtir com a sua família. Tu viu aqui? É umas florzinhas, né? Olha! Lindo, né, Suélio? Você viu, cara? Que bacana! Aqui é umas florzinhas, né? Dá até dó de ir embora daqui, viu? Meu Deus! Pessoal, estou já que sair daqui e enfrentar 2.000 quilômetros, 2.000 km até chegar, se Deus quiser, no interior. Vamos pro interior, se Deus quiser, e depois retornar pro Guarujá. Mas, gente... Aí, ó, tem gente que vai falar assim, seu Ano, eu faço em um dia. Eu digo, eu faço em 4. Porque a gente vai tranquilo. Eu ando 500 quilômetros por dia, 600, 700, 700 no máximo. Mas tá ótimo. O importante é a gente chegar tranquilo, devagarzinho, sem pressa. Não precisa de pressa, né? E é isso daí, gente. Se Deus quiser, estamos despedindo aqui de Salvador. Iremos já pegar o nosso carrinho, pegar 2.000 km. É longe, viu, gente? É chão. Mas, graças a Deus, que Deus nos proteja. De Salvador para Fernandópolis, 2.000 km. De Salvador para o Guarujá, 2.100 km. Verdade. Mas que Deus nos acompanhe, nos guarde, nos protegendo sempre, porque só Deus pode nos guardar e nos proteger, né? E é isso, gente. Beijo no coração, bom dia, Salvador, se despedindo.
praia do Flamengo, Salvador!